Ladies and gentlemen, presenting the speaker of the night, Tony Ventura! Estou absurdamente encantada com a palestra do Tony, porque ele falou de uma forma maravilhosa, simples e que mudou nossa vida. Ele simplesmente deu para nós tudo o que a gente estava precisando e que a gente está tentando já há uns 2 anos. Contrata Tony Ventura, o cara é muito fera nisso. Ele realmente não só transformou a minha cabeça, mas transformou a minha vida. Antônio Ventura é, sem dúvida alguma, a porta para uma nova maneira de viver o mundo. Antônio Ventura arrasou.